Olá, mulher de Deus, seja bem-vinda ao meu canal Feminina. Hoje a gente vai mexer numa casinha de abelha, fazer perguntas que as pessoas não gostam que a gente faça. Mulher de Deus, você já se perguntou por que temos visto tantas mulheres cristãs fracassadas, depressivas, enquanto as mulheres do mundo prosperam e rompem a cada dia? Você já teve a coragem de fazer essa pergunta? Você já recebeu aquelas respostas prontas do tipo: vai chegar o dia da sua vitória, você está no deserto, espere em Deus? Respostas que não mudam a nossa vida. Tem coragem, mulher de Deus, para mexer nessa casinha de abelha? Então assiste esse vídeo até o final, porque hoje a gente vai quebrar muita religiosidade que tem bloqueado a vida de muita gente. Vamos lá? Para dar embasamento para toda a estratégia que vamos compartilhar hoje com você, mulher de Deus, eu quero ler um texto impactante da palavra de Deus. Olha só. E elogiou o seu Senhor dizendo: é bem verdade que os filhos deste mundo são muito mais hábeis em sua geração do que os filhos da luz. Esse texto, mulher de Deus, ele vem para dar uma chacoalhada na nossa vida, para impactar a nossa vida, trazendo uma autoanálise e trazendo mudanças para a nossa maneira de servir a Jesus Cristo. Então se segura aí na cadeira que eu vou falar a primeira atitude que tem bloqueado a vida de muitas mulheres cristãs. É o desequilíbrio entre orar e agir. Isso mesmo, mulher de Deus. A palavra do Senhor fala que nós devemos orar. A palavra do Senhor fala do poder da oração. Mas a palavra do Senhor também fala que devemos agir. E a palavra também fala do poder de marchar, de se levantar, de ter atitude. É para parar de orar, missionária? Não, é para ter equilíbrio. É quando você une os dois, o mundo espiritual com o mundo material. Você ora e você marcha. Veja bem, há um texto muito interessante. O povo estava saindo do Egito, quando eles chegaram diante do mar. E quem que vinha atrás? O digníssimo Faraó e o seu exército. E de repente o povo e Moisés começam a clamar a Deus. E sabe qual foi a resposta do Senhor? Por que clamas a mim? Diga ao povo que marche. Você já pensou? Você numa situação dessa? Você está no meio de uma dificuldade, um problema, um obstáculo à sua frente e de repente você resolve orar e Deus responde do céu: por que clamas a mim, filha minha? Marche, levante-se, tome uma atitude. Mas percebe que nós ouvimos de muitos líderes apenas: vá orar, vá orar, vá orar. Mulher de Deus, a mulher que vai romper e vencer nesta geração é uma mulher que ora e que marcha. Você sabia que é com a sua atitude que você mostra para Deus que você tem fé? Veja bem, quando Deus falou para Moisés: diga ao povo que marche, fala sério, só marchou quem tinha fé.
É ou não é? É na hora que você marcha, que você alinha as palavras da sua boca com aquilo que crê o seu coração. Então a vida espiritual, ela é feita de três ações: crer com o coração, confessar com a boca e agir em alinhamento ao que você creu e ao que você confessou. Todas as pessoas que não conseguem fechar esse ciclo de três fases entram numa religiosidade e se frustram muito com Deus, com a igreja, com a palavra. A segunda mentalidade religiosa que tem bloqueado a vida de muitas pessoas cristãs é a mentalidade da facilidade. Como as pessoas crentes acreditam que o caminho mais fácil é o caminho de Deus? Que se as coisas estão acontecendo é porque Deus está abrindo portas e porque Deus está nesse negócio. E essa mentalidade de facilidade é uma mentalidade que bloqueia muita gente. Muita gente, quando vê que tem que lutar, que tem que encarar, que tem que estudar, que tem que enfrentar, simplesmente abandonam tudo, acreditam que Deus não está nesse negócio e pensam que a sua fé é receber de Deus tudo de mão beijada, porque afinal eu estou indo na igreja, estou fazendo campanha e estou orando. Então, não tem que ter nada difícil, nada complicado. Uma mentalidade religiosa que tem levado muitas pessoas à tristeza, à depressão e à frustração. Veja bem, quando o povo está na divisa da terra para entrar na terra prometida, olha o ciclo, eles clamaram pela terra. O Senhor disse a Moisés: vá até lá, porque o meu povo está clamando a mim, porque eu ouvi o clamor do meu povo. A segunda atitude, o povo creu que Deus poderia libertá-los. Mas a terceira atitude, quando Deus disse: entrem na terra, lutem por essa terra, ninguém quis ir. Veja, na Bíblia, as mulheres de Deus, elas não eram mulheres passivas. Olha só uma mulher como Débora. Ela peitou todo mundo e tomou uma atitude. Começou a julgar os casos em Israel. E não parou por aí, não. Além de abrir o escritório dela, ela ainda foi para a guerra. Meu Deus! Muito antes da tal da Joana d'Arc, uma mulher já teve na guerra. Você imagina como era a guerra? Era braço, perna, cabeça voando. O negócio era uma carnificina. E de repente Deus lá do trono olha e fala: eita, quem que é aquela louca ali? Gabriel, é a minha filha Débora, Gabriel. Olha lá onde a menina foi parar. É a cara do pai. É valente, é guerreira, tem atitude, tem fé. É assim que Deus quer ver você na terra, entusiasmado de ver você se movendo, agindo com o poder e com a fé do Espírito Santo, entende? Se você age, o Espírito age através de você. Não, e não foi só a Débora, não. E as três Marias? Jesus é crucificado, está todo mundo dentro de uma casa, escondido, com medo. E o pai está lá no trono de repente. Quem que é aquelas três malucas que tá indo ali? Minhas filhas, olha como são corajosas, valentes. Elas vão atrás do meu filho, elas vão atrás de Jesus, não importa os riscos. Elas merecem ser as primeiras a verem Jesus ressurreto.
Toda a pessoa que usa uma fé com ação vai merecer viver coisas maiores do que aqueles que têm uma fé passiva e morta e que está lá escondidinho, quietinho, com medo de sair para fora, de enfrentar a vida. Então, quero inspirar o seu coração a tanto ser uma mulher equilibrada na oração e na ação, como a ser uma mulher que não fica escolhendo facilidades, que acredita que as coisas grandes da terra precisa de esforço, disciplina, determinação, fé, coragem. Isso aí, mulher de Deus, eu quero agradecer a sua companhia até agora nesse vídeo. Isso mostra que você está muito interessada em desenvolver a sua vida, em construir com Deus uma história extraordinária. Conta comigo, mulher de Deus. Beijão no seu coração e a qualquer momento a gente está de volta. E não esquece, mulher de Deus, de se inscrever aí no nosso canal para você ser avisada do nosso próximo vídeo.